E após a nossa equipe de reportagem ter conversado com o sargento Viana, que foi o responsável por fazer a condução da Natália, vamos conversar aqui com a dona Maria Branca, que é a genitora, que está sendo ameaçada. Dona Maria Branca, mais uma vez a Natália dando trabalho aqui para a senhora. É, arrebentando meu portão, botou eu de casa para fora, estou na casa da vizinha, que é a Raquel. Dormi para lá. E aí a vida dela é essa aí, direto. Isso tudo fica acontecendo com a Natália, é porque ela lhe pede dinheiro, a senhora não dá, como é? É porque ela quer que eu dê dinheiro pra ela. E aí eu não tenho. Ela quer de 3 mil reais agora pra me pagar. Ela quer que a senhora dê conta de 3 mil reais pra ela, é isso? O que é que ela vai fazer com esse dinheiro? Pra usar droga. Só pra isso. Dona Maria Branca, toda vez que ela fica na abstinência da droga, ela age dessa forma com a senhora? Toda vez ela me agride. Hoje ela queria me bater com pedaço de pau. E vizinho que não deixou. Mas ela chegou a lhe agredir ou só ameaçar? Só ameaçando. Eu tava na casa da Raquel, dentro da casa dela. Não saí. Então que a senhora não aguenta mais, né, dona Maria Branca? Não aguento mais não. Eu vou sair da minha casa, vou caçar um lugar pra mim. Vai ter que vender a sua própria residência pra ficar longe da Natália. É ruim pro coração de uma mãe, não é isso? É. Mas aí ela não me obedece, ela só quer estar no mundo da droga, eu vou me fugir. Chegou o tempo da mãe se esconder, com medo do filho. A senhora não acha que ao invés da Natália tá vindo aqui pra delegacia, o caso dela não seja um caso de saúde pública, que ela seja internada? Ela foi internada um monte de vez. Toda vez ela sai e usa droga. Toda vez. Ou seja, quando ela é internada, que é pra sair melhor, sai pior ou do mesmo jeito? Ah, é pior, que agora ela até é pior, agredindo o pessoal por dinheiro. Tanto eu como o povo da rua. Nessas situações aí, que a Natália fica alterada, a senhora não tem medo que ela faça o pior com a senhora? Tenho medo sim, não dormi nem em casa, porque eu fico com medo. Eu tenho medo. Mas eu vou sair fora, vou dar um tempo daqui. A senhora já tem mais ou menos uma noção de quantas vezes veio aqui na delegacia por conta da Natália? Não tenho nem soma que eu já vim. Aí eles prendem, soltam, ela foi internada, ela foi para São Luís, para todo lugar eu já botei ela. Aí não tem condição. Mas a senhora, enquanto mãe, tem esperança de que um dia a Natália possa mudar de vida? Essa aí não muda não. Essa aí toda vida vai ser o jeito dela, é isso aí. Eu é que tenho que fugir, porque eu tenho medo de morrer. Qual a idade da Natália? Ela tem uns 35 anos. Nova? Uhum, mas não tem experiência. Já faz muito tempo que ela usa droga? Tem muitos anos. Tem mais de 16 anos. Ela tem filhos? Tem, mas é o povo que cria, que ela não cria nenhum. E quem criou ela não foi eu não, foi minha mãe. Só ajudei.